Os gatos. O gato, também conhecido como gato caseiro, gato urbano ou gato doméstico, é um mamífero carnívoro da família dos felinos. Muito popular como animal de estimação, ocupando o auge da cadeia alimentar e predador natural de diversos animais, como pássaros, roedores, lagartixas e alguns insetos. O miado de um gato não é simplesmente um som emitido por um gato. É, na verdade, um método surpreendente, sofisticado de comunicação. Os habitats, a voz dos gatos, são tão individuais quanto a voz de um ser humano. Sua expectativa de vida é 16 anos na natureza. Período de gestação, 58 a 67 dias. Dorme de 12 a 16 horas. Seu peso é de 3,5 kg a 4,5 kg quando adulto. Sua altura varia de 23 a 45 centímetros.